É de mercado da bola que vocês gostam, de mercado da bola que a gente vai falar. São 1h19. Acabei de mandar uma mensagem para o último empresário do dia para vocês virem como essa fase é corrida. E não estou valorizando, não, irmão. Essa fase é corrida para qualquer jornalista. Jornalista que está começando, jornalista que já é experiente. Se você é jornalista e não está numa fase corrida atualmente, cara, acho que você está fazendo algo muito, mas muito, mas muito, mas muito errado no seu trabalho, porque é foda. Não, não para de surgir nome, a gente tem que ir atrás, a gente tem que criar métodos de apuração, porque eu acho que a apuração, cara, é a parte mais gostosa do jornalismo, assim. Hoje em dia, que o jornalismo vem mudando muito, vem indo muito para essa área de social media, de mídias digitais e blá, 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 blá. Eu acho que o momento que se faz mais jornalismo, pelo menos na parte do jornalismo esportivo, é quando você está apurando notícia, quando você está pegando o telefone, ligando, buscando pela informação, sabe? Eu acho isso certamente o mais precioso que se tem quando você começa a faculdade. Você imagina que você vai ser algo que dificilmente você consegue ser, né? A quantidade de comentários que eu já recebi assim da minha família. Pô, você vai trabalhar na Globo, vai apresentar o Globo Esporte. Não, meu velho, eu não vou trabalhar na Globo, não vou apresentar o Globo Esporte. Quer dizer, quem sabe? Mas, pô, eu tô feliz pra cacete com isso aqui. Eu acho que a gente vai alinhando expectativas também, né? Eu tô com um quadro aqui, para quem é do grupo do Mercado da Bola, já viu esse quadro, que estão com os principais nomes, assim, de apuração. Alguns a gente conseguiu falar hoje, outros a gente não conseguiu falar hoje. Mas o tema não vai ser notícia, na real, o tema vai ser a falta da notícia. Eu acho importante a gente valorizar essa estratégia do Atlético de um silêncio exacerbado. Porque, para mim, como jornalista, como produtor de conteúdo, é quase impossível a gente apurar coisa do Atlético assim. A gente vai porque, porra, a gente tem que ir, tá ligado? Porque se fosse depender de alguém lá de dentro passando uma informação, esquece, pô. Eu já trabalhei em alguns outros clubes do futebol brasileiro, sabe? Você tem, porra, fonte numa facilidade, cara. Numa facilidade, porra, quando você começa a frequentar o clube ali, você já faz amizade com um, já faz amizade com o outro, e quando você vê, esse cara já tá te passando absolutamente tudo, tá ligado? E no Atlético não é assim, né? Porque primeiro ninguém frequenta o Atlético. A galera tem uma dificuldade de entrar no estádio do Atlético. Imagina no CT do Atlético, né? Quando eu fui para Curitiba agora, eu passei em frente ao CT do Atlético, quer dizer, frente não, mais ou menos, era uma área grande, velho, que dava para ver o tamanho do CT, a magnitude do CT. E fica o sonho aí, cara, fica até o apelo Atlético Paranaense. O dia que quiser me convidar para o CT aí, cara, pode ficar à vontade, que eu irei no CT. Eu irei no CT, estarei presente. Mas o que eu quero trazer para vocês aqui também é que isso é uma boa estratégia de mercado, né, velho? Porque a gente vê aqui vários clubes sendo esplanados, a gente vê o Palmeiras aí tendo todas as suas intenções de negociação sendo postas nos principais portais, Corinthians, Flamengo, e o Atlético consegue conter esse tipo de exposição, consegue conter esse tipo de vazamento de informação. E principalmente no mercado como é o mercado do Atlético, é muito necessário você agir silenciosamente. Porque, cara, beleza, vamos lá. Destaque da Ponte Preta. Como foi o Abner um dia, nosso querido Abininho. Destaque da Ponte Preta na Série B. Não sei nem quem foi, Moisés, beleza. Se o Atlético for lá e demonstrar interesse no Moisés, só do fato da notícia sair, só com a notícia saindo, irmão, o Moisés já valorizou aí uns 30, 40%, sabe? Porque o Atlético é um scout muito poderoso, é um scout muito valioso, é um scout que já revelou muita gente. Se a gente for parar para pensar aqui de 2018 para cá, Bruno, Renan, Léo, Bambu, próprio Cita, que foi um mérito ali de conseguir um contrato de graça, aí teve Marco Rubem, que querendo ou não é um jogador prospectado, aí você teve o próprio Abner, Eric e outros, assim, Pedrinho, Jajá. Jogadores que eu acho que ainda vão explodir, sabe? Então você valida o talento de vários desses garotos quando você vê o Atlético indo atrás desses garotos. É até interessante isso, né? Como o Atlético tem um poder que talvez nem ele saiba que tem. E o clube já falou em vários momentos,
que cada vez mais os outros clubes, os nossos rivais, estão olhando para a gente de maneira diferente. O Atlético não é mais, pô, vou emprestar esse Rafael Veiga aqui para o Atlético, que o Atlético vai me devolver um Rafael Veiga novinho, voando, jogando para cacete. Não é mais assim, irmão. Não é mais assim. Vou emprestar esse Rafael Veiga para o Atlético e esse Rafael Veiga vai, porra, potencializar o Atlético ao ponto de estar ali competindo comigo, sabe? Então não vai ter mais Rafael Veiga emprestado, não vai ter mais Maddison emprestado. Agora é entrar com cash, entrar com a grana, o que mostra também que o Atlético vem mudando de patamar. Mas nesse aspecto é uma mudança quase imposta pelo mercado, né? E o mercado é muito duro com quem quer crescer. Quem é empresário aí, quem é microempresário principalmente, sabe que quando você entra num cenário já pré-estabelecido, a dificuldade de você conseguir crescer, vai ter gente sempre tentando dar uma rasteira em você, é foda, velho. É foda, tá ligado? Não é fácil, não. É realmente complicada a posição que o Atlético tá hoje. E olhando para esses nomes que eu olho aqui, velho, pelo menos para mim, cara, eu tenho uma empolgação muito grande. Eu prefiro muito mais um underdog, como eu tô lendo aqui vários, do que um jogador de peso, cara. Sério mesmo. Porra, eu vejo alguns jogadores que já vazaram, Gustavo, Mikael, próprio Pablo, sabe? Podendo dar uma resposta, cara, que não é uma resposta simplesmente em campo, mas é uma resposta para a carreira desses caras. E eu acho isso muito importante. A gente viu o Kaiser falando quanto ele lutou para chegar num clube estruturado como Atlético. Esses caras passam por boas merdas, cara. Sei lá, um Gustavo e um Mikael jogando uma Libertadores. Quando o Gustavo, porra, quando começou a temporada, imaginou que ele teria possibilidade de jogar uma Libertadores? O Mikael, a mesma coisa. Sei que o Sport vai tentar valorizar ao máximo e realmente deve tentar valorizar ao máximo, tá ligado? Aí você tem o caso do Pablo, jogador que já rendeu muito aqui, um jogador que foi muito xingado, foi muito humilhado pela torcida do São Paulo, sabe? Muito, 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 muito. A gente não tá falando pouco, não. A gente tá falando de um cara que teve dificuldades, assim, de verdade para se estabelecer. Eu acho que no final das contas ele nem conseguiu se estabelecer, sabe? E viu no Atlético a possibilidade de se reencontrar na carreira, de voltar para casa, tá ligado? Então, quando a gente fala de mercado da bola, é um momento interessante porque a gente está falando também de vários e vários e vários momentos de, cara, de várias histórias chegando ao clube, né? O clube de futebol é muito interessante esse aspecto, que ele é uma reunião de várias histórias. Jogadores que se fuderam muito para chegar até ali, tá ligado? Se fuderam muito. E o Atlético, para ser um clube eficiente no mercado, eu acho que tem toda a condição de ser esse clube eficiente no mercado, ele precisa ser certeiro, ele precisa ser silencioso. Vocês já viram o sniper gritando: opa, eu tô aqui, opa, me nota. Não, tem isso, porque você precisa da precisão. E você tem outros atiradores querendo o mesmo caminho do Atlético. O Red Bull Bragantino, agora Fortaleza e Ceará certamente vão entrar no nosso caminho em algumas negociações, aí, além dos mais ricos do futebol brasileiro, sabe? Então é um desafio constante, velho. É um desafio constante. Talvez a área mais complicada que tenha no Atlético assim seja essa área de mercado da bola, cara. A gente foi fazer a lista outro dia em live. Porra, uma tragédia, tá ligado? A gente numa dificuldade do cacete para listar 10 nomes, porque é realmente muito complicado você entender uma necessidade, você entender uma dor, como dizem os empresários, entender se esse jogador pode suprir essa dor, se esse jogador é bom o suficiente para entregar mais do que os já estão aqui, porque é aquela velha história, né? Reforçar não é contratar. Contratar, ó. Foda-se. Eu quero reforço, porra. Eu quero qualificar o meu time. E, cara, vamos ser sinceros aqui, não é muito difícil qualificar o Atlético, não. Não é muito difícil qualificar o Atlético mesmo. É inclusive, bem tranquilo mesmo. Você só precisa escolher ali certinho uma peça ou outra. Esses nomes que a gente citou aqui, acho que todos seriam úteis. Outros que estão aqui no famoso quadro também seriam muito úteis. Eu lembro que o Atlético se enfraqueceu muito ao longo da temporada. Se enfraqueceu por empréstimo, se enfraqueceu por modelo de jogo, se enfraqueceu pela constatação óbvia que não eram tão bons como a gente imaginava.
É até um pouco decepcionante, mas acredito que esse mercado da bola, o Atlético vai montar um elenco mais forte, vai montar um time mais forte para voltar a brigar por títulos, e o silêncio é muito necessário, mas eu estou aqui para acabar com o silêncio do clube. Se tudo der certo, eu vou acabar algumas vezes com esse silêncio. Encerrando o videozinho aqui,